Olá, começa agora os recados da Palavra de Vida. Nesta quinta-feira, dia 25, temos culto de casais às 8 horas no Centro Administrativo. Sábado, dia 27, a partir das 17 horas, temos Te Encontro, cultos de adolescentes na Life House Palavra de Vida. E nesse mesmo dia, no mesmo local, temos o culto de jovens a partir das 20 horas. Você é bem-vindo. E também no dia 15 de junho, a partir das 20 horas, temos jantar de casais no Espaço Atmosfera. E para mais informações, procure o Departamento de Casais. E vem aí o Retiro de Casais, que ocorrerá nos dias 23 a 26 de novembro, na cidade de Águas de Lindóia. Para mais informações, procurar o Departamento de Casais. Os nossos cultos tradicionais acontecem nas terças-feiras, às 20 horas da noite, e aos domingos, às 9 da manhã e às 19 horas. E todos ocorrem no mesmo endereço, que é Avenida Helena Ana Maria, número 445. Temos também os cultos da tarde, que acontecem nas segundas, nas quartas e nas sextas, às 16 horas, porém endereço diferente, que ocorre na Rua do Miosotes, número 101. Toda quarta-feira a igreja realiza a Quarta de Saber, que é uma rede de discipulado. Então, para você que quer conhecer mais e aprender mais sobre ele, compareça às 20 horas na Rua dos Miosotes, 101. Outra opção de rede de discipulado é o nosso GOD, que é o Grupo de Oração e Discipulado, que acontece nesses dois endereços ao lado, às 20 horas, toda sexta-feira. Compareça! E este foi os avisos da Palavra de Vida. Para mais informações, busque o nosso balcão ou as redes sociais. Muito obrigada e que Deus abençoe!